You got me singing. E aí, tudo bem? Vamos aproveitar o dia de hoje, o dia que eu tirei folga do trabalho, porque é o meu aniversário. E depois de uma caminhada com o Kikinho, meu fiel companheiro, vou levar vocês no dia de hoje. Eu tô começando o dia aqui, vim tomar café aqui com um amigo muito especial, na padaria dele. Então estamos aqui na região de Casa Loma, que é um dos pontos turísticos aqui de Toronto. Depois de um café da manhã na padaria do meu amigo, vim aqui num local que eu já estava querendo há muito tempo, numa área bem industrial daqui de Toronto, e vim almoçar aqui numa fábrica de macarrão. Então, desde que eu vim pra cá, né, que eu vim fazer a George Brown, faculdade de gastronomia, eu obviamente comecei a seguir vários restaurantes, vários lugares, e acabei seguindo, né, essa fábrica que chama Família Baldassare, que é um chefe super novo, 30 e poucos anos, que faz as receitas da avó, da nona dele, italiana. E eu gosto muito do conceito do trabalho dele. Então eles só abrem de terça a sexta para o almoço, e a fábrica, eles fazem, né, massas para e vendem em outros restaurantes, em outros lugares, e eles fazem o almoço aí só de terça a sexta, de meio-dia às duas. Ou seja, é bem difícil de vir aqui, né, principalmente eu trabalho fora de Toronto, então só num dia, né, tirando um dia off para conseguir vir aqui, e fica lotado, porque você, dentro, né, ali do espaço só tem 10 cadeiras e tem mesas do lado de fora. Hoje está um dia lindo, está um sol, está uma temperatura super agradável, mas eu tive a sorte de conseguir uma mesa dentro, e foi uma experiência muito legal. E uma das coisas que eu admiro muito do conceito, né, do Chef Leo, é porque, por exemplo, no verão ele fecha a fábrica e ele vai passar férias na Itália, ver a família. Ele, depois, né, festas de fim de ano, Natal, Ano Novo, eles fecham, então os funcionários dele ficam de férias, tem um momento aí de descanso. Então, nessa indústria, né, de restaurantes, é muito raro você ver isso. E eu acho isso extremamente interessante, que ele fica à frente do trabalho que ele faz, né? Então, quando ele não está presente, ele fecha, e ele faz com que, né, obviamente seja uma empresa que dê lucro, mas dentro aí de um equilíbrio de qualidade de vida.
E o dia estava muito perfeito para ficar em casa. Então, depois de fazer digestão, peguei a bike e tô dando aqui a primeira pedalada, né, da estação desse ano, da estação de calor, e estou suando. Hoje de manhã estava super agradável, 10 graus, só que a temperatura foi subindo, então agora deve estar uns 18, e isso para mim agora já é bem quente. Então, apesar de eu estar aqui com esse moletom, eu estou pingando aqui. E vim aqui pertinho de casa, 30 minutinhos de pedal, e eu estou aqui no Trillium Park, que tem a vista bem bacana aqui para a cidade.